suave na nave. Pô, hoje vai ser um videozeiro aí meio por casa mesmo. Nossa puxada lá em cima lá tá meio parada. Aí estamos por casa, né? Deu mais chuva também ontem, hein? Tem chuva no trabalho. Mas enfim, eu vou apresentar aí. Tem as duas motinhas na garagem ali. Aí eu vou dar uma mostrada, né? Um pouquinho de cada aí. E depois eu vou dar uma volta com a tornado. Pegar uns lugarzinhos aí pra dar uma acelerada. E eu vou... Vocês vão vir comigo, né? Vou gravar tudo aí pra dar uma demonstrada. Aí vê aí o que vocês acham aí, se é bom fazer um videozinho assim de vez em quando e tal. E nós vamos trazer, né? Comenta lá embaixo lá, gostei e tal, uma coisinha lá. Aí o cara já meio que se alegra em fazer uns videozeiras, né? Diferentes. Better than the bottom. So much better. Man, use a window shopper. Mad at me, I think I know why. Man, use a window shopper. In the jewelry store, looking at shit you can't buy. Man, use a window shopper. In the dealership, trying to get a test drive. Man, use a window shopper. Mad as when you see me ride by. Summertime, white Porsche Carrera is milky. I'm on the grind, let my paper stack when I'm filthy. It's funny how I get the screw facing at me. Anyhow, they ain't got the heart to get at me. I get down south side, the hood that I come from. So I don't cruise to nobody hood without my... They know the kid ain't going for all that bull. Try and stick me, I'm a little for full. It ain't my fault you done f***ed up your re-up. At the dice game, who told you put a G up? Everybody mad when they paper don't stack right. But when I come around, y'all better act right. When we got the tops down, you can hear the system thump. When we rollin', shut your block down. Quick to put up in the jump. When we rollin', use a window shopper. Mad at me, I think I know why. Man, use a window shopper. In the jewelry store, looking at shit you can't buy. Man, use a window shopper. In the dealership, trying to get a test drive. Man, use a window shopper. Mad as when you see me ride by. Love me in LA as soon as I pop in. They come to scoop me up at LAX and I hop in. And when it comes to bed, you know I got them. Some from Long Beach, some from Watson, from Compton. You know when you wanna see how Cali girls freak off. After that 5-hour flight from New York, I start spitting G at it like a pimp, man. Tell her meet me at the Mondrian so we can do our thing. She can bring the lingerie with her, I suppose. So we can go from fully dressed to just having no clothes. So she can run and tell her best friend about my sex game. Yeah, her best friend could potentially be next, man. Listen, man, change. I came up, I'm doing my thing. Homie, I'm holding. Man, the store owner watching you. For something get stolen. Use a window shopper. Mad at me, I think I know why. Man, use a window shopper. In the jewelry store, look. Tá lindo, rapaz. Pois é, rapaziada. Tô morto já. Primeira tentativa, tombo já, né? Chão. Enchi o pneu agora.
antes, na verdade. Enchi o pneu ali. Ficou bem cheio. Deu mais esvaziada agora, vamos arrochar agora para ver se vai subir. Lembrando aí que tá bem molhado, né? Choveu ontem. Tá ali no rim. Pô, tá liso o morro hoje. Tô morto. Sobe ou não sobe? Aqui é uma visão massa. Nossa. Será que cansa? Ai, ai, ai. Reserva. É para gasolina. Como é que tá aqui pra baixo?
Ó, faz tempo que eu não ando. O cara cansa fácil. Ué, doido. Mas aos poucos nós vamos voltar a andar, né? Devagarzinho estamos voltando. Isso aqui pra subir, rapaziada. Saiu pela metade. Sentadão agora por causa do chinelo, né? Só que pega um bola no peitinho aí sim, né? Já que descemos aqui agora. Só que é mais de boa, né? Eu já passei outro dia. Já sei como é que tá. Só tem uma árvore caída aqui.